Bom, eu entendo que toda a população tem o direito de reclamar, tem o direito de protestar, tem o direito de fazer aquilo que ela acha necessário para o seu bem. O presidente Lula foi uma das pessoas com erro e acertos que pôs mais de 35 milhões de pessoas para se alimentar e pelo menos com duas refeições ao dia. Então isso já é o maior ídolo do país. E segundo, qualquer tipo de violência, seja onde for, principalmente a um ex-presidente, é uma ofensa à democracia brasileira que cada dia se fortalece mais. Então eu acho isso muito triste, como cidadão é decepcionante e eu espero que as pessoas entendam que existem erros e acertos, mas o presidente Lula, como eu volto a repetir, só de pôr 35 milhões de pessoas na alimentação, já é o maior ídolo do país.